as emoções elas elas nascem né de uma área do cérebro que nós chamamos de sistema límbico né? eu não espero que você memorize isso mas entenda que o sistema límbico é uma das estruturas mais antigas né os livros falam de estruturas primitivas então para facilitar muito para você é, entenda como uma das primeiras áreas né que o que nós começamos a desenvolver. Então, é uma área muito antiga. Então, as emoções estão relacionadas ao sistema límbico, portanto, muito ligada a, a, ao instinto. É né? claro que, atualmente, a gente entende que há uma parte do sistema límbico, ele já envolve áreas mais avançadas do cérebro, mas só para você entender. Então, as emoções estão localizadas nessa área. Já o sentimento, não. O sentimento é algo que, começa a ser processado no que numa região que nós chamamos de córtex pré-frontal, ou seja, é, no neocórtex, né? quando você fala de córtex, você lembra de uma casca. Tá? Pensa assim comigo. Ó. então córtex é como se fosse uma casca. Se você olha uma laranja, então é como se o córtex da laranja fosse aquela casca. Essa parte mais externa do nosso cérebro, principalmente a região pré-frontal, ela é destinada para você, então, ter este raciocínio de você escolher intencionalmente como você quer pensar sobre aquela experiência, no caso do sentimento. Então, se você acompanhar meu raciocínio, você vai entender o quê? Que quando você vive uma emoção muito forte, a memória daquela, daquela circunstância, daquele ambiente, ela meio que explode na tua cabeça. Quer ver uma coisa? Ó? Se eu te perguntasse o que você comeu no dia 24 de outubro, né, certamente você não saberia me dizer, a não sei que fosse uma data comemorativa para você. Mas se eu te perguntar o que você fez no dia 24 de dezembro, aí vai vir uma série de lembranças, de memórias. Por quê? Porque o dia 24 de dezembro provavelmente foi um dia feliz para você. Foi um dia que despertou boas emoções. Então boas emoções, emoções ruins, elas estão muito atreladas à memória. E quando você cria uma memória sobre um determinado fato, você gera uma crença sobre aquilo. Por exemplo, se por acaso você andar na rua, você não sabe se aquela rua é ou não é perigosa, mas você andou naquela rua e, por, e você foi de repente se ela assaltado. Aquilo gera um disparo de, ad, de noradrenalina, de cortisol. Colado na, no hipocampo que cria uma memória e te gera uma crença. Qual é a crença? Andar naquele lugar é perigoso. Não vou mais andar por aquele lugar. Eu estou colocando alguns exemplos mais extremos, mas é porque isso é perfeitamente aplicável em situações do cotidiano. Coisas é, simples do dia a dia vão gerando pequenas crenças e é, cultivando um certo sentimento. Então, um sentimento de desesperança, um sentimento de desconfiança. Ah, não, eu sou muito desconfiado para andar em locais como aquele, porque parece com aquele outro local que eu andei e, enfim, né, fui roubado algo nesse sentido. Então, só tem uma forma de você alterar uma emoção ruim. Ou seja, essa experiência que você tenha passado de alguma maneira ruim no passado, ela pode ser substituída desde que você cultive pensamentos porque o pensamento ele é também processado no, no córtex pré-frontal assim como o sentimento você decide intencionalmente deliberadamente pensar em certas coisas que vão motivar é, a, a memorização de outras experiências gerando uma crença diferen diferente e com isso você gera uma emoção também diferente